E aqui estou mostrando, pessoal. Olha, a gente está decolando. Ai, que legal. É a Laura, tá, pessoal? Ali atrás. E a gente está decolando, já estamos na pista. É que nem uma pista de carro, só que para avião. E a gente vai pro Rio de Janeiro, como vocês já sabem. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua Tchau, pessoal.